alguns ainda caindo, enquanto estão entrando em outro contexto aqui. Estou começando um novo relacionamento, tá? Mas eu estou conversando com ele. Estou começando um novo relacionamento, tá? Mas o meu ex, sei lá, estou me separando do meu ex, já me separei, assinei papel de divórcio. Tá enchendo meu saco, ainda tô dando abertura. Não é no sentido de você ficar com a pessoa, mas você tá dando abertura. Fala, Câncer, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam muito bem. Opa! Sejam todos muito bem-vindos ou bem-vindas aqui no canal. Meu nome é Amanda. E se você não é inscrito, se inscreva, ativa as notificações. Essa leitura é uma leitura válida para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter no signo de Câncer. Pegue aquilo que for para você, o que não ressoar, solta para o universo. E lembrando sempre que as energias elas são gerais e atemporais, não dá para ressoar para todos aqui do canal, porque é muita gente, certo? Então dê uma olhada também nos seus outros signos fortes do seu mapa aqui no canal e na leitura mensal que já está disponível também. Pode ser que alguma informação já esteja batendo aí para você, certo? Vamos lá, Câncer. Vamos ver o que que a gente tem para você. Deixa eu só fazer uma coisa antes da gente começar definitivamente. Pegar meu caderninho aqui, deixar no, né, no cantinho, para eu poder anotar. Algumas informações, vamos lá. Câncer, para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, vou estar abrindo com o tarô akáshico, tá? Nessa semana. Para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, chegou. Chegou Bianco, né, Bianco? Embaralhando bem. Boa sorte para vocês. O que que a espiritualidade tem a dizer aí para vocês? Câncer, deixa eu arrumar minha coisa. Para quem tem Sol, Lua, Vênus, Ascendente, Júpiter, uma energia por gentileza. Eita, caíram quatro. Peraí, deixa eu só chegar pra cá. Nossa senhora! E você tá tudo isso? Não é nem muito nem pouco. Fundo de deck. Buda se prepara. Aqui a gente já tem um arcano maior. Nossa, eu pensei nessa carta. Guerra de Rosas. Gente, eu pensei nessa carta. Guerra de Rosas invertida. Ai, esqueci o nome dessa carta. Um de forças, eu esqueci. Eu sei o significado, mas eu esqueci. Esqueci. É porque eu quase não uso. Tá. Um de forças invertida. Eita, misericórdia. Ninho de passarinho. Ai, meu Deus. Rainha de chaves. Rei de Rosas, que a gente tem um casal. E a gente tem Buda se prepara no fundo do deck. A luz do mundo invertida. A cachoeira invertida e Arcanjo Miguel. Hilarion. Olha, Câncer, eu já tô sentindo que essa leitura aqui, ela vem falar de uma revelação. Ela vem falar de um acerto de contas, uns pingos nos is, a respeito de alguma disputa não muito pacífica. A gente pode estar falando de questões que envolvem família, trabalho, pode ser também relacionamentos afetivos, pode, porque a gente tem um casal. Mas a sensação que eu tenho é referente a alguma questão que tá saindo da energia de vocês, com essa energia do Buda se prepara.
Entende? Então esse Buda se prepara. É como se você aqui, o câncer, pode ser que alguns cancerianos estejam ignorando ou podem inverter os papéis aí, pode ser uma outra situação. Limpando o caminho, reflexão, Hilário, visões do ego, o escrivão, preso nas ruínas, pois é. É, pode ser que seja uma outra situação, necessariamente não são vocês, tá? Mas tem alguém aqui que não tá conseguindo ver a realidade de uma situação, ou por questões do ego mesmo, porque não quer ver, porque acha que as coisas funcionam da forma como tem que ser pra pessoa, pra situação, tá? O que eu penso, o que eu faço, como eu ajo é o certo, tá? Pra alguns é isso aqui. Mas o que que acontece? E quando eu falo de uma revelação, honestamente, tá? A energia que eu sinto é que essa situação, ela já foi avisada muitas vezes, mas ela tá ignorando isso, porque essa carta invertida eu vejo de vocês, ou dessa situação, ignorando um sinal, tá? Pra que haja um fim de alguma questão aí. Então, assim, eu te avisei que se você fizer isso, vai dar isso. Eu te avisei que se... Sei lá, não necessariamente, não que você tenha falado isso pra alguém. Pode ser que sim, pode inverter os papéis. Mas tem alguém aqui que não quer ver as coisas como realmente são. E como a gente tem esse rei de rosas e a rainha de chaves... A rainha de chaves, ela fala de alguém... que pode sim encontrar soluções para qualquer situação, né? Fala de uma rainha estável financeiramente. Então a sensação que eu tenho é que alguém acha que vai levar esse rei de rosas aqui, pode ser, tá? Ou pode ser essa rainha, ou enfim. Alguém levando de uma maneira muito, muito solta, muito... As coisas vão ficar assim... Necessariamente não precisa ser romance, tá? Então pode ser, câncer não vai ligar se eu fizer isso. Câncer não vai... Só que aqui é uma coisa que tem que essa situação precisa compreender. Que não é uma questão de vocês ligarem ou não aqui. É uma questão de que quem tá vendo o que tá acontecendo não é somente desse plano, é quem tá lá em cima. Então quem tá lá em cima, o universo, a espiritualidade, a justiça divina maior... Tá vendo que tem alguma coisa que não tá certa aqui nessa situação. Entende? Eu sinto essa guerra de rosas como um conflito aqui. Como um conflito, tá? Caraca. Invertida. Como um conflito. É como se essa situação vivesse numa ilusão. Eu estou no comando ainda nessa situação. Eu quero enxergar que é assim, que aqui tem isso. Essa situação enxergando que é assim. Essa situação querendo enxergar que é assim. Agora, para um outro grupo aqui, tem a possibilidade de uma situação quando envolve relacionamentos amorosos, possibilidade de reconciliação para alguns acontecer após um conflito, após alguém colocar um véu referente a uma situação, sabe? Assim, criar toda uma confusão para que vocês se desentendessem quando é romance, tá? Para alguns, quem se identificar. Ah, eu gosto muito de uma pessoa, mas essa pessoa, ela se afastou, ou a gente brigou muito feio por causa de uma interferência de uma situação. Para alguns tem isso aqui, tá? Mas eu não sinto que seja tão forte. Vamos entender melhor aqui com African American Tarot. Nossa, Câncer, já começa assim...
A gente pode estar falando de uma situação que envolve família. E que qualquer tipo de... Por isso que eu falei de revelação. Qualquer tipo de ilusão que esteja fazendo com que você não enxergue a real de uma situação, ela não vai permanecer. E se alguém não está conseguindo enxergar o que está acontecendo dentro de um ambiente familiar, a sua própria responsabilidade perante uma situação, se alguém não está conseguindo enxergar isso, isso vai mudar, porque a ficha vai cair, a ficha tem que cair aqui. Alguém precisa ver as coisas como realmente são. Não achar que o mundo é feito de ilusão, não. Tá? Vamos entender melhor. Eu sinto que isso aqui é referente a uma situação específica, tá? Fundo de deck. Olha isso. Cara, é essa mesma energia. É porque eu esqueci o significado, mas é a mesma energia. Um de forças. Ás de espadas. É a carta que me veio. E aqui ela tá invertida. Por isso que eu tô falando. Eu sinto que tem uma situação que não vai ficar escondida. A pessoa vai ter que enxergar a realidade como ela realmente é. E o que tiver realmente escondido debaixo do tapete. E se tem alguém aqui fingindo que nada tá acontecendo, vai vir. Então a gente tem um ás de espadas já no fundo do deck. 5 de copas. 10 de copas. O pendurado, 9 de ouros. O que mais? O que mais? 8 de paus. O diabo. O ninho de passarinho. Cavaleiro de copas. Eu tô sentindo que tem uma... Para um grupo, tá? Para um grupo. É o seguinte. Tem uma reconexão com alguém. Esse cavaleiro de copas. Pode ser que tenha um pedido de desculpas aqui. Putz, só foi falar, hein? Ás de copas necessariamente não precisa ser romântico. Mas se brigou com alguém. Tem aqui a possibilidade de alguém fazer as pazes com alguém, sim. Tá? Fazer as pazes, tá? Não é voltar pra pessoa, voltar a conviver, não. A justiça, energia de Libra. Eu tô sentindo que tem uma nova conexão chegando pra vocês, pra alguns, parte amorosa, que vai sair, vai fazer com que vocês saiam dessa energia de competição. Porque o que eu tô falando, esse Buda se prepara é uma finalização a respeito de alguma questão, seja interna, seja numa situação específica, ah, tô terminando um divórcio, tô saindo de uma empresa, tô me desvinculando daquela amizade, tô saindo da casa dos meus pais, de uma família, e eu vi, eu consegui enxergar a real de uma situação, ou agora tem uma manifestação dessa realidade no meu campo. Ou essa outra situação, ela tá entendendo qual é o lugar dela. Mas eu não vou ficar esperando, como eu sempre falo. Eu vou simplesmente tocar a minha vida. Então, a partir daí, quando você vira essa chave, ou você percebe que alguma coisa tá diferente, que alguma coisa mudou, que você descobriu alguma coisa sobre uma situação específica, não é descobrir, um segredo, mas você caiu em si a respeito do caráter de alguém, do quanto essa pessoa tava tentando competir com você, do quanto essa situação tava te atrapalhando, tá? Sim, pode ser relacionado, volto a dizer, à família ou a ambientes profissionais. Vocês aqui ou se reconectam com uma situação específica, ou retomam um projeto específico, ou se reconciliam com uma pessoa, com uma situação. Porque talvez essa situação, essa pessoa, esse grupo, essa amizade, ou até mesmo esse projeto, estava no momento, era uma situação boa, mas estava no momento errado. Sabe aquela coisa? Então, parecia que a situação estava mais atrapalhando do que ajudando. Não porque a pessoa estava de fato atrapalhando, que ela é assim, ou a situação. Não, porque não era o momento para acontecer. Então, por isso que eu tô falando, para alguns, tem um pedido de desculpas, tem uma reconciliação, tem uma conversa depois dessa finalização aqui. Porque o que eu tô sentindo é que nas próximas semanas, dias, se já não aconteceu alguns dias, algo foi finalizado. E se você já tá retomando um contato com alguém específico, é porque é pra acontecer. É porque é pra acontecer, tá? Não, necessariamente não quer dizer que
que é amoroso, tá? Não quer dizer isso, mas aqui eu vejo que... Aqui alguns também podem... Ah, mano, não quero me reconectar com ninguém, eu só quero sair da situação que eu tô, já saí agora. Como é que vai ser, como é que vai ser daqui pra frente? Eu vejo vocês aqui só vivendo a vida. Não tendo mais medo de se arriscar de fazer nada. Porque essa energia da justiça, que a gente tem energia de Xangô, energia de Oxóssi, tá? Muito forte aqui, realmente. Eu vejo vocês, a justiça, as de copas, o cavaleiro de copas, são vocês começando a receber presentes, se dando presentes, oportunidades para viver coisas que vocês não conseguiam viver estando numa situação muito difícil aqui. Sabe? Mas muito difícil. Não é uma briguinha, uma coisinha leve. Não, aqui eu tô falando de uma... A gente tem a guerra de rosas invertida. Então eu sinto que essa guerra de rosas invertida também fala de vocês fazendo as pazes com vocês depois desse período complicado. Do que a gente tá falando então, por favor? Câncer. Nossa, que energia em câncer. Eu tô até suando aqui. Câncer. Nossa. A força. Outro arcano maior, que a gente tem a justiça, o diabo e a força. Essa rainha de chaves, eu vejo, engraçado, tá em cima da justiça. A gente pode estar falando de uma situação judicial, sim. Alguns podem estar com medo de começar um projeto, uma amizade, um relacionamento e se iludirem. Novamente, mas eu não tô sentindo isso. Eu sinto que a partir de agora vai ficar tudo muito mais claro. Depois que você passou por uma lição aqui complicada, você passou por uma lição bem, bem real, assim, bem difícil, mas real, né? Numa situação. Então agora aqui, essa justiça com a força. Eu sinto que vocês vão sair uma outra pessoa dessa situação que vocês estão deixando. E agora vocês vão começar a perceber melhor as intenções de novas situações, entendeu? Quais são já as intenções, ó. A temperança, outro arcano maior. Quatro de copas, três de copas, dez de paus. Rei de paus, rei de espadas, o julgamento. Muitos estão se libertando de um relacionamento narcisista aqui. Relacionamento não se fecha apenas em amoroso. Mas a gente pode estar falando de conexões de trabalho ou de padrões narcisistas de vocês para outras pessoas ou de grupos de pessoas que têm padrões narcisistas com vocês, entendeu? Vocês estão se libertando desse ciclo. Mas essa libertação, ela vem... Quando vocês combatem, quando vocês vão à luta, referente a um medo de vocês, referente a uma ilusão. Não, peraí, isso aqui não tá certo. O que que tá acontecendo aqui? Né? Vocês percebem que tem alguma coisa errada, vocês não vão deixar passar. Essa é a questão, é não deixar passar uma situação. Porque aí tem um acordar pra vida. Tem um acordar aqui, não... Não é assim que funciona. Aí quando vocês... Não, peraí, tem alguma coisa errada? Tudo muda. A justiça, ela é feita. Entendeu? Você vai parar de ficar controlando situações pra você se encaixar. Você vai ver que você não é mais pertencente a essas situações aqui. Então aqui, gente, o que, que eu sinto? Nos próximos dias, semanas, tem uma situação que vai te tirar de um aprisionamento emocional. Seja referente ao seu passado, seja referente que ainda está presente, o seu passado que ainda está presente, família, ex, amigos, sei lá. Você vai entender melhor do porquê que você se sentia emocionalmente dependente. Você era dependente emocionalmente de contextos aqui. Gente, essa porta está assim, mas ela está presa, tá muito doido isso. Mas enfim, você vai entender isso. Tem uma justiça sendo feita aqui. Esse três de forças, eu sinto uma energia de colaboração. Apesar de ser uma carta que fala de casas, estruturas, eu sinto
que tem uma energia de colaboração. Então é isso, se tinha alguém, se envolve justiça, se tem alguém que não tá querendo ver que precisa fazer o que precisa ser feito, o universo vai botar essa situação no lugar dela e falar assim, você vai fazer. Se você não fizer, sinto muito, mas a sua vida não vai ficar mais a mesma, vai ficar horrível. Então você tem que se tocar no que você tem que fazer, entendeu? Para que você, câncer, ou para inverter os papéis aí, pode ser que essa mensagem não seja para você, mas é para alguém que você tá lidando que precisa ouvir isso aqui, aí a justiça divina é dois homens, porque eu sinto que tem uma questão de justiça dos homens sendo feita aqui, tá? E se tinha alguém tentando te manipular, controlar, através das suas emoções, não vai fazer mais isso. Por quê? Porque você ditou regras, você impôs limites aqui. Você percebeu a tempo para poder impor uma regra aqui. Impor regras. Perfeito. Ó, e a gente tem aqui, olha só. Arcanjo Miguel. Hilarion. Arcanjo Miguel, reflexão. Alguns podem estar tendo pesadelos aqui, eu sinto sonhos também, mas eu sinto mais pesadelos referente a essa situação. Como é que eu vou resolver? Não sei o que, como é que vai ser. Mas é que tá falando, que eles estão falando aqui que é pra você se acalmar, tá? Arcanjo Miguel tá com vocês. Tem uma limpeza sendo feita, tá? Nessa reta final aí, não deixe que seu ego fale mais alto. Ó, preso nas ruínas. O divino psíquico. A trincheira kármica. Enfim, eu fico falando muito aqui, vou entrar em outros aspectos. Vamos ver aqui com o Lenormand, então, das fadas. Vamos lá. O que mais, então? Oito de paus, uma energia, por favor. Nossa, olha que curioso. A gente tem a Guerra de Rosas invertida. Oito de paus é a montanha. Então, assim, se você tá esperando uma reconciliação de alguém, ou se você quer fazer isso, volto a dizer, necessariamente não é amoroso. Pode ser um pedido de desculpas referente a uma pessoa. Pode ser alguém indo até você também, tá? Pode inverter os papéis, enfim. Você sabe. Tem essa possibilidade, realmente, de alguém indo, tá? Porque o oito de paus fala de movimentos, de notícias. Mas aqui eu vejo uma outra coisa. A gente tem o mundo. A gente tem o 21, que é o arcano do mundo, né? Ou é da roda da fortuna? Agora fiquei na dúvida. Mas enfim. É 2, 4, 6, 8. 8. 8 de novo. 8. Gente, pode ser daqui a 8 dias, tá? 8 semanas, pode ser também. Mas, enfim, o que eu vejo aqui? O período de dificuldades, de obstáculos, ele tá saindo. Quem tava tentando te atrapalhar em alguma coisa, não vai mais. Já acabou isso aqui. Essa pessoa, ela tá sendo desviada. Tá? Eu não sinto que alguém difícil, problemático, voltando, não. Não tô sentindo isso. Não tô sentindo isso aqui, tá? Ô, diabo. Eu sinto que algum período indo embora. E uma possível reconciliação com alguém que vocês têm afinidade, que vocês gostam, acontecendo. Mas não é pra todo mundo. E necessariamente não é a romance. Ô, diabo. Eu gosto de reforçar, porque assim, não quero passar, não quero romance. Gente, não se fechem a isso. Tá? Não se fechem a isso. O diabo. Putz, grila. A foice. Com o diabo. E a gente tem o número 10. Tem um corte de uma ilusão, tem um corte de alguém. Eu tô sentindo que tem uma situação ainda, com essa guerra de rosas invertida, tentando virar o jogo, tentando fazer com que você fique numa posição que você tá, sei lá. Fazendo com que as pessoas não te levem a sério. Olha aqui, o livro. O que que eu falei de segredo? Segredo não. O que que eu falei de revelações aqui? A cegonha, o jardim,
o homem, o sol, os pássaros, o coração. Olha, pessoal, aqui tem realmente essa possibilidade de um acerto de contas para ficar tudo bem referente a algum contexto. Para outros aqui, tem vocês fazendo as pazes com vocês mesmos após vocês descobrirem o quanto uma situação ela não é boa e o quanto ela fez. E eu não sinto assim de cair a ficha, somente, não. Eu vejo vocês tendo provas físicas reais de alguém aqui. E vocês simplesmente agradecendo ao passado de alguma forma pela pessoa que vocês se tornaram, mas virando as costas para isso aqui. Vamos entender mais. Agora, para outros, depois desse período, tem uma nova proposta. Tem uma possibilidade de uma reconciliação. Depois disso tudo, o que eu tô falando? Tem aqui a possibilidade de uma conexão nova. Cavaleiro de Copas. Os ratos. Vamos entender por que que esses ratos estão aqui. Hã? A torre. A lua, nossa, casa, o cavaleiro, o navio, a aliança, o envelope, a cruz. Não entendi, mais uma. Eu tô sentindo que tem muita ansiedade com essa proposta, entendi. É uma proposta nova que chega, vocês vão ficar preocupados se é pra vocês, se não é. Esse relacionamento, essa comunicação com essa pessoa que vocês já conhecem. Volto a dizer, se for romance, não é alguém que fez muito mal, não, tá? E vocês vão ficar repensando aqui muito sobre essa situação. Sobre o que fazer com essa situação, porque envolve base, envolve estrutura, envolve para alguns finanças. Ah, mas esse projeto vai me dar dinheiro? Jesus do céu. Ventania tá aqui hoje. Vento de anção. E a gente tem a carta dela aqui. Pode ser ela falando, limpando tudo isso. Lembra que saiu limpando o caminho? Pode ser. Enfim, vamos ver. O que mais? A cruz. Ih, a cruz, a torre. Mais uma. O urso. Gente, olha só. Aqui eu sinto duas realidades paralelas aqui. Duas situações paralelas. Vocês saindo de algo, mas esse algo ainda tentando vir pra te trazer uma... Ah, não. Vamos lá. Tentando te manter ali com um pouco, com migalha. Não, fica na empresa. Não, não sei o quê. Se fosse, vocês estão terminando o relacionamento. Mesma coisa. Se for alguém que envolve justiça, essa pessoa te tentando te trazer ofertas, acordos... que não são saudáveis e vocês vão ficar aqui pensando... Oi! Toinha! Toinha! Então tem essa situação te trazendo pouco. Pouco, tá? Enquanto você já tá indo pra uma outra coisa. Então cuidado aqui com essa guerra de rosas. Que no final de uma situação... No final. Às vezes a gente pensa assim, ah, mas eu já terminei, já me separei... Às vezes você acha que a coisa já terminou. Então o universo vem te trazer uma nova situação dentro do mesmo... Não, uma nova situação. Um testezinho pra saber se você concluiu, se você entendeu, se você finalizou mesmo. Como que vai ser o teu posicionamento, se você vai cair nas lavas dessa situação. Porque aqui eu vejo alguns ainda caindo, enquanto estão entrando em outro contexto aqui. Tô começando um novo relacionamento, tá? Mas eu tô conversando com ele. Tô começando um novo relacionamento, tá? Mas o meu ex, sei lá, tô me separando do meu ex, já me separei, assinei papel, divórcio, tá enchendo meu saco, ainda tô dando abertura. Não é no sentido de você ficar com a pessoa, mas você tá dando abertura. Gente, eu sei que é difícil encerrar um ciclo aqui, não é fácil. Mas tem alguém aqui tentando ser amigo de alguém que só prejudicou. Ás de Copas. E necessariamente não é romance, tá? Só dei exemplo. Ás de Copas. Agora, aqui tem uma coisa também, deixa eu ver. Tá, tem uma coisa aqui de alguns precisando dar uma segurada em grana aí, tá?
É o que eles estão falando, dá uma segurada no dinheiro. As de copas. Ui! Os peixes, já gostei. Falei de dinheiro, apareceu aqui, né? Não que vocês vão ficar na falta, 100% não, tá? A nível de grana, mas tá falando que tá precisando dar uma segurada, tá? Tá precisando dar uma segurada. É, as de espadas. As de espadas. As espadas, lírios. Ah, mais uma. Aqui é a fada. É, os pássaros. Mais uma. O jardim e o sol. Tá vendo? Eu não sinto que vocês vão cair nas lábias dessa situação. Independente se é romance, se é amizade, se é família, querendo dinheiro emprestado, se é, sei lá, seja lá o que que é isso. Eu não tô sentindo que vocês vão cair nisso, não. Não tô sentindo, não. Não tô sentindo. Não. Mas pede atenção com qualquer questão aqui de alguém que tenta te oferecer pouco. Qualquer coisa, gente. Nesse momento não é romance, posso dizer. O sol. Porque vocês estão entrando num caminho muito bom. Muito bom. Muito, muito bom aqui. Tá? Deixa eu tirar só mais um. Esse jardim tá aqui. O buquê. Sabe o que eu sinto aqui? Ah, descobri que câncer tá conquistando um cargo assim. Que câncer comprou tal coisa. Aí essa pessoa vem pra tentar te tirar. Pra saber o quanto que você pode dar, o quanto que você... A cegonha e os livros. Tá. A justiça. Os trevos. Que a gente tem os seis de ouros. O que que eu falei? Eu falei de colaboração. E a gente tem a rainha de chaves em cima. A gente pode estar falando de uma situação de justiça, divisão de bens, herança. Então, se você está esperando, ó, tô esperando um resultado na justiça do meu casamento, do meu divórcio, de pensão, porque a gente tem um ninho de passarinho, tá muito favorável aqui para vocês. Muito favorável. A gente tem a criança. Ó, falei da criança. Aqui, a criança. E o número 3, o arcano da morte. 13, Buda, se prepara. O chicote, a chave, a árvore, a cegonha. Eu tô sentindo vocês tendo mais autonomia após uma decisão final aqui. Eu sinto que essa decisão implica em outras questões, outras pessoas envolvidas nessa decisão. Mais uma. De novo, a chave. Mais uma. As nuvens. O que que essas nuvens são aqui? Ah, claro. Os caminhos, o coração, o caixão. Olha só, o câncer. Eu vejo aqui que essa justiça, ela implica numa decisão muito específica. Ela implica assim, olha... Eu vou ter que fazer isso para ter a minha independência, minha liberdade, minha tal coisa. Ah, eu vou ter que falar dessa forma com a pessoa, independente do tempo que você conhece a pessoa. Mas o que está em jogo aqui é a situação. O que está em jogo aqui é a tua felicidade, é a tua estabilidade financeira. Tem uma decisão a ser tomada, tem uma decisão justa a ser tomada. Eu sinto que essa situação implica muito em questões que envolvem finanças, bases, estruturas. Entendeu? Por isso que tem essa dúvida aqui do que fazer, qual caminho tomar, qual escolha. Porque você tem a chave, você tem a solução para isso. Mas você sabe que possivelmente a solução, o resultado, ele não vai ser favorável para uma situação. Tem alguma coisa que une vocês ainda. E necessariamente não precisa ser amor. Amor. Mas histórias, vivências... Filhos, para alguns. Mas é que falam que não tem jeito. Precisa finalizar essa situação. E pode ser, Amanda, mas não sou eu que vou tomar essa decisão. Eu já entrei com o processo. Eu já fiz uma mudança. Então agora eu não tenho o que fazer. Então aqui pode ser que tenha uma terceira pessoa com essa rainha de chaves. Pode ser um rei, tá? Para tomar uma decisão por você. Do que a gente tá falando, então? Putz, grila. O envelope, a raposa, as estrelas, o cavaleiro.
Eu tô sentindo que essa finalização ela não vai ser fácil. Você vai ter que ter muita sabedoria, muita estratégia. Se uma decisão lá já foi tomada, porque eu sinto que já, por causa dessa carta da justiça, se já foi tomada, não tem o que fazer. Não tem o que fazer aqui, não. Então, pode ser que o resultado de alguma coisa saia e seja muito favorável pra você, mas pra alguém não. Mas não tem o que fazer. Vamos ver aqui. A força. A força. A criança... 13 de novo. As estrelas. Agora, se alguns estão tentando fugir de uma reconciliação com alguém, é o que eles estão falando aqui. Se vocês estão tentando fugir de uma reconciliação com alguém, mas não é alguém que, repito, que foi nocivo. Não, não. É como se alguns não quisessem ver que essa pessoa foi importante na vida de vocês, é importante na vida de vocês, e que as pazes aqui valem a pena serem feitas, sim, tá? O chicote... gente, eu tô suando aqui. Nossa. O que a gente tá falando? O coração. É o que eu tô falando aqui, gente. Tem uma fé sendo renovada quando algo de muito ruim sai da tua energia, uma decisão ela é tomada. E tem uma fé sendo renovada quando a gente tá falando de reconciliação com alguém que vocês amam, com alguém que vocês gostam. Uma amizade, um relacionamento amoroso. A casa, os lírios, o cão, a âncora. É o que eu tô falando, tá vendo? Aqui esse cara no fundo do deck, positivos. Então o que eu sinto aqui, ô câncer... Vocês vão ter que tomar uma decisão. Eu sinto que é uma decisão mais energética do que física, porque uma decisão física ela já foi tomada. E é assim, enquanto uma coisa já tá definida o que é pra encerrar, tem uma outra que retorna ou chega para que vocês também decidam sobre um pedido de desculpas, uma reconciliação ou se jogar nesse novo. Eu acho que vocês vão ficar meio que na berlinda aí, tá? Vamos ver. Vamos ver. Que doideira. Me deu um calafrio aqui agora, uma coisa meio ruim. Mas não no sentido assim, ruim, que, ah, meu Deus. Não, mano, eu sinto que é como vocês vão ficar. Vamos ver aqui com... oráculo da grande mãe. Qual é a carta que sai aqui pra vocês? Uma carta, por favor. Oráculo da grande mãe. Já saiu. Mulher arco-íris. Além do horizonte encontrarás as respostas que buscas. Jesus, essa porta arranhenta. Eris Kigal, ao fim do ciclo me entregarás o seu maior tesouro. E o que, que tem no final de um arco-íris? No início e no final, né? Um tesouro. Eu estou sentindo que tem alguma coisa que tá longe de vocês, distante de vocês. Volto a dizer, se for reconciliação, tá favorável para alguém que vocês gostam. Se for um trabalho, mesma coisa. Então, no final de um ciclo, vocês vão entregar algo aqui. Não a ela, né? Claro. Enfim. Mas eu tô sentindo que vai... Ó, Iemanjá. As marés da vida trazem as intuições. Não sei se alguns são filhos de Iemanjá aqui, tá? Pode ser. Ou, no final desse ciclo difícil, você vai receber uma grande bênção aqui. Material, pode ser. Você vai ficar na dúvida. Certo? Câncer, é isso que eu tenho pra vocês. Que leitura, velho.
Em breve tem mais vídeos aqui no canal. Beijo.